Fala galera, beleza? Bom dia! Fazia tempo que eu não gravava um Amores de Aluguel, né? Pois bem, vamos falar aqui do queridinho aí, né? Atual E ah, ele tem uma, uma briga ferrenha aí com o Polo, né? De esses motor 1.0, três cilindros de entrada turbo, acho que é 116 cavalos. Me corrijam aí se estiver errado. Bom ah, é bem típico amo e odeio, sabe? É... Eu não gostei do carro, ah, esperava um pouco mais dele. Ah, sei lá, eu acho que tem público para tudo, né? Tem público para pagar 80 mil reais nesse carro, essa versão LTZ automática. Tem lá seus mimos, né? Tem um star, né? Serviço concierge, tem um bom porta-malas. Eu não sei, cara, eu quando vi esse carro pela primeira vez achei até bonito E hoje eu já acho que ele tem um desenho que vai envelhecer mal, sabe? Ele tem um quê de HB20 antigo, muito finco do carro, não sei Falem aí o que vocês acham desse carro é... Eu sou anti-Volkswagen, todos sabem, né? Não gosto da política da Volkswagen, não gosto do, do, do fanboy exagerado do carro mas eu confesso que eu sou bem mais um polo do que esse carro. Pontos positivos, o motorzinho rende pra caramba, anda muito. Porta-malas é bem generoso, espaço interno também é bem bacana. Coisas que eu acho que não tem nada a ver com o carro. Esse banco com encosto interiço ele é até gostoso de sentar, tem umas abas laterais bacana. Mas eu meio que não casa com a parte traseira do carro, entendeu? Se você tem custos rebatíveis ali, E esse banco aqui, sei lá, velho, parece que você roubou um up e colocou o banco nele. Não combina com o carro. Ah, o acabamento é bem bom, o tecido é legal, as costuras todas certinhas aí, ó. Mas a espuma é muito firme. Eu andei dois mil quilômetros com esse carro em uma semana e. É meio cansativo. O acabamento é ok, né? não tem nada demais aqui. Uh, os plásticos são bem, bem. O carro é bem construído, é bem, bem montado, mas tudo plástico rígido, né? Uma vantagem: esse carro tá com 42 mil quilômetros e ele é de R$19,20. E 42 mil quilômetros só no pau, né, cara? Carro alugado esse carro é da localiza. E o carro não tem um ruído de acabamento, galera. Isso eu fiquei impressionado. Então assim, o carro é bem montado, os encaixes são bem bacanas, né? São várias texturas de plástico diferente. Né? O Alto-falante aqui tem uma, um relevo meio de colmeia. Também não gostei disso, achei bem, bem brega. É, outra coisa, volante base achatada. O volante é até bonito, tá? Lembra né, da linha do camaro com base achatada, que quer te trazer uma esportividade. Mas o carro não tem esportividade nenhuma. O câmbio é ok, mas parece que você está dirigindo um carro dos anos 2000, não tem nada demais. A, a troca é por... não tem borboleta e a troca é aqui. E é zero comunicação. Na verdade você fica apertando o botão, você pensa que você está comandando alguma coisa, mas ele só troca de marcha quando ele quer. Isso eu não gostei. O ponto positivo do motor, o motor é muito forte, forte mesmo, fiquei impressionado com o torque do carro. Só que ele não te obedece, velho. Então assim, o lag do acelerador é tipo assim, você acelera, a central recebe a informação que você pisou no acelerador, aí ela processa essa informação e fala "Ah, eu acho que ele tá querendo acelerar". Aí manda a informação pro, pro, pro corpo de borboleta. O corpo de borboleta, pô, será mesmo que ele quer acelerar esse carro? É, eu acho que sim, viu? Porque ele tá ultrapassando, tá vindo uma carreta de frente com ele. Ele vai morrer e vai matar a família. Ah, então eu vou acelerar. Aí ele acelera. Esse é o delay real do negócio. E como não tem modo de condução, então você fica refém do carro acelerar a hora que ele quer. Então, assim, o torque fica, fica meio. Que nem eu tô aqui na região de, de Campos de Jordão. É, tem alguns pontos de serra, né, com os trechos bastante sinuosos e tal. E cada vez que você retomava a aceleração na, na, na saída de curva, é, demorava demais. Aí o carro vem, entra aquele torque de uma vez, sabe? Você parece que anda com o carro soluçando. Média de consumo no álcool: 12. Praticamente só a rodovia. Eu achei até ok. O ar-condicionado: não sei se é o caso dessa unidade, galera. O ar condicionado desse carro não gela direito. Que aqui no interior de São Paulo tá um negócio assim bem louco. É 880. Faz 35 graus de dia e cai para 9 de noite. Então assim, que saudade da minha Bahia, velho, que a temperatura é estável, fresquinha, umidade relativa do ar na média de 60%. Aqui chegou a estar 13%. Sangra nariz. Resseca a boca, zoado pra caramba. Saudade da minha Bahia. Então, assim. É... De linhas gerais, o carro é ok. Tem uns pênaltis que, na minha opinião, são pênaltis graves, tá? Foi que eu falei. Esse carro tá com 42 mil quilômetros, então eu não posso dizer se isso é de toda a linha. Mas o ar-condicionado não gela direito. É, os difusores são estreitinhos e bem baixos, ó. Então, o ar-condicionado parece que fica uma bolsa de ar quente aqui em cima, ó. Ele tem um painel bem avançado, tá vendo? Ó? E uma área envidraçada grande. Então essa área aqui, que é plástico rígido, fica uma estufa aqui, tá? E os difusores baixos e finos parece que não distribui o ar direito. E ele não gela o que deveria. É, não gostei. Ah, o, o sistema de entretenimento aqui é bom, tá? Multimídia funciona super bem, a tela com uma resolução excelente. A câmera de ré chega a ser superior da BMW de, de, de resolução, assim, muito bacana. Apple, o Apple CarPlay e Android Alto. Nossa, eu que tenho Android Alto, funciona super bem, cara. Bem legal, bem intuitivo. O painel também tem uma leitura bem bacana. Apesar que o computador de bordo tem uns negócios assim, de ergonomia que não faz sentido, né, cara? Na alavanca de. de no bracinho aqui da. da... Do limpador de para-brisa, você tem o. aqui, ó. Aqui é o computador de bordo. E aí você tem que torcer uma parte da chave de seta para você. da chave de, de, de limpador de para-brisa para pra poder acessar o menu. Então, assim, é bem ruim de você fazer isso quando você está dirigindo. É contramão aí, é bem esquisito. Uh, e as informações são bem básicas, assim, nada demais. esse carro tá com roda aro 16 deixa eu confirmar aqui se é isso mesmo é aro 15 Um 65 15 né com essa versão com roda de alumínio a roda bem bonita tradicionalmente né as rodas do carro da linha Chevrolet sempre são bem bacanas é, o farol desse carro de parábola simples lembrando que essa não é a top de linha mas é uma versão LTZ já né é, o DRL é uma é uma luzinha pingo Nada demais. O farol. Apesar de contar com regulagem de altura elétrica. Do, de, de farol. O farol não ilumina nada, cara. É muito ruim. Sabe, vocês, quem já dirigiu um fusquinha 68, 6 volts. 67, 6 volts. É o mesmo poder de iluminação. Assim. É bem fraco. Mesmo usando na estrada farol de neblina. Farol de milho. É, farol de neblina, o farol alto. É. É bem fraco. Assim. Então. Minha opinião sobre essa nova linha Onix aí, Turbo. É um carro ok, né? Não tem nada demais. O motor realmente é muito forte. Mas tem um delay de aceleração. Chega a beirar o ridículo. O lag que tem. Quando a turbina enche, ela pega de uma vez só. Então parece que você está andando num golzinho 3,5 kg dos anos 90. É... O acabamento é ok. É... Assim, um, um, um ponto muito positivo foi a construção do carro. Esse carro com 42 mil quilômetros, que passou a vida toda em locadora, não tem um ruidinho de acabamento. Isso impressiona. Está bem acima da média aí. O porta-mala é bem bom. Né? Não sei se a câmera vai pegar aqui, que tá bastante sol. É, você pagar 80 pau num carro, cara, com, com esse tipo de acabamento assim. Soltando. Ai, Marcelo, é só encaixar. Sim, negão. 80 conto, tio. 80 conto você anda de F30. Então, pro meu perfil, esse aqui é um excelente carro para alugar. Jamais teria um. <laughs> então é isso, Favela. Super sincero, chato para um caramba. Porém, é isso, cara. Eu acho que a indústria nacional tá cobrando caro demais porque tá entregando, certo? Eu jamais pagaria 80, 90 mil num carro de entrada só para falar que é zero, né? De jeito nenhum. Porém, recomendo aí quem quer conhecer o carro andar. Ah! Outra coisa que eu odiei, cara, foi o volante. Eu até comentei aí nos stories do, do Instagram que é muito mole. E é engraçado que é assim, ó, até 80 por hora é ridiculamente mole zero comunicação com o chão e perigoso até. Chega a ser perigoso, André, que dirigiu esse carro na estrada também, estranhou demais. Aí em 80 por hora para cima, ela fica dura e fica dura demais. Sabe quando você tem que ficar corrigindo o carro, o carro, anda, o carro anda quadrado assim na estrada? Então, a direção do carro também não é bacana. Enfim. Preciso dirigir um Polo para comparar com esse carro. Vamos ver a próxima oportunidade que eu tiver aí de alugar. Ver se eu consigo achar um, um Polo TSI aí para a gente comparar. Mas eu tenho a impressão que eu vou gostar bem mais do Polo do que desse carro. Mas como sempre falo, jamais pagaria essa grana num carro de entrada. Um restinho de rico aí, prêmio é muito mais interessante. Grande abraço para vocês e tá piscando, man.